Estar na SBAC para a Abbott é uma grande honra, um orgulho estar aqui. A gente tomou a decisão de estar aqui porque a gente sabe principalmente do quanto que a SBAC atende os principais laboratórios do Brasil. Né? A nossa ideia é estar presente em todos os laboratórios. E a ideia também foi trazer inovações, né? A gente tem o Alinity, que é uma plataforma, principal da plataforma da Abbott em diagnóstico. Nós também temos soluções como a família de AlineIQ, que são soluções que vão desde soluções analíticas para melhorar a eficiência do laboratório até suporte à decisão clínica para que o laboratório saia das paredes do próprio laboratório e vá até o sistema de saúde trazer inovações e soluções que possam fazer diferença no sistema. Então a gente traz várias áreas, também tem área de point of care, temos a área de diagnósticos rápidos. A Abbott está posicionada e quer mostrar isso por meio desse congresso, dessa iniciativa, que a gente está pronto para fazer a diferença para todos os laboratórios. E o Alinity, ele é o nosso principal lançamento. Ele está tanto focado para laboratórios de pequeno porte, médio porte, grande porte. É um instrumento flexível, é um instrumento também que você consegue configurá-lo de acordo com a necessidade de cada laboratório e de cada necessidade específica. Um ponto importante é um instrumento que é a prova de erros, então ele vai ajudar muito na eficiência operacional, também na geração de valor. Outro ponto que a gente tem enfatizado bastante é a produtividade por metro quadrado. Ele hoje é um instrumento do mercado que tem a maior produtividade do metro quadrado, que é muito importante para um laboratório, principalmente na questão do investimento em capital, que ele tenha uma área com maior eficiência. E além disso, a gente tem a questão desse instrumento também como uma família Architect, livre da influência da interferência da biotina. E a gente está muito feliz, né? Desde ontem a gente está aqui no congresso, tem sido muito positivo, muitos clientes, e o saldo vai ser positivo.